Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Está começando mais uma dica de viagem, rapaz. Hoje aqui em Mariá, estamos indo com nosso amigo aqui, Luciano Gambel, Gustavo Negão e Cris Guerra. Vamos curtir aqui os atrativos naturais, hein? Com a cachoeira na mão, senhor. Cachoeira do Brumado. Cachoeira do Brumado em Mariá, hein, galera? Curte aí. Um deslizamento de terra aí, galera. Olha aí. Cachoeira aqui do lado. Chegando na cachoeira do Brumado, hein, galera. Ver qual lugar que é mais fácil a gente ir por aqui. Daqui já vai dar pra ver a cachoeira à direita ali, eu acho. A galera, chegando ali na cachoeira de Brumado. Olha os caras aí, olha o negão. Que maravilha, ó. Preserva a natureza e a vida. Olha aí, galera. Galera, aqui no Bar do Mário com a Meire. A Meire, fala pra gente o que tem de comer aí. Aqui tem hoje tem arroz, feijão, salada, macarrão, bife de porco, leite de peixe, tem porções, tem porção de carne de boi, carne de porco. Tem bastante coisa boa. Tem mandioquinha, tira gosto torresminho também? Tá faltando agora só o pãozinho comer, porque tá meio devagar aqui. Cervejinha gelada. Cerveja gelada, bastante cerveja gelada. Cachaça tem? Cachaça da roça. Da roça? Ah, não, então pega uma cachaçinha da roça pra nós e um. Uma poção de torreiro só pra gente mastigar, hein? Tá beleza. Agora, hein, galera? Curte aí, olha aí, ó. Olha aí, galera. Olha o pernil. Olha só, galera. Tem base, não, negão? Vem cá, você ver o pernil, velho. Olha aí. Oi, aqui tá bonito. Cheguei, negão. Tá bonito. Tá cheiroso. Olha lá. Olha aí. Cheiroso. Isso aí com uma cachaça, hein, negão? Ah, danado. Salada. Aí, ó, galera, ó. Um franguinho. Feijãozinho feito na hora, né? Arrozinho novinho. Tirar gosto não falta, não. Aí, chegando um torresminho aí com pernil, né, ó? Aí não pode, não. Não falou, galera. Aí galera, agora estamos aqui com o Damião e o Diego aqui, ó. Tô curtindo aí, né, galera? Curtindo a cachoeira do Brumado. Brumado, sou de onde? Sou de Betim. Betim, deixa eu ver. Tô bem. É isso aí, ó. Tô lá de Itabira, velho. Não, eu também Itabira, acho que é isso, bom demais. Curtindo a cachoeira aí. Salve, salve aí, galera aí. Salve. Valeu. Aí galera, agora com a Morgana aqui, Grampola. Só curtindo a cachoeira aí, né? Bom demais! Vocês são de onde? Betim, Minas Gerais. É isso aí. Betim. Tá gostando da cachoeira? Dois dias já que tá na cachoeira. Com sol, sem sol, que o trem é bom pra caramba. A cachoeira é top, hein? E o tiragoso, tá comendo o que já? Pintinha, cerveja, peixe, geladinha, cerveja. Aí galera, vem pra cá que não vai beber não, hein? É isso aí, galera. Só coisa boa, valeu. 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 Olha aí, galera. Linda cachoeira, lugarzinho bom, tranquilo, fácil acesso. Carro chega na porta em Mariana, em Brumado, distrito de Mariana, galera. Pode chegar que é muito bom. Vale a pena demais. Aí galera, aqui tem uma indústria aqui de pedra de sabão, olha só. Aqui estão as pedras já, ó. No jeito pra fazer as panelas, com as panelas boas. Olha aí pra você ver. As pedrinhas estão no jeito já, olha aí, ó. Vai tu virar panela. Aí a indústria aí, né, negão? É, fábrica. As tampas lá, tem umas prontas ali. Aí. Olha aí, galera. Pode vir cá, você pode comprar também uma,
sair com uma panela aí, né? Olha aí. Pô, umas pequenininhas, umas maiores lá no fundo. Legal demais, viu? Olha aí. É, galera, muito bom, viu? Olha só, hoje tem muita água na cachoeira, do Brumado. E eu vou lhe dar um mergulho que eu também sou filho de Deus, né? Valeu, galera. Essa foi mais uma dica de viagem, Mariana. Inscreva-se no canal, até a próxima. Valeu! Aê, galera!